que se calar. Quem é este que ressuscitou a Lázaro após 4 dias? Multiplicou 5 pães e 2 peixes e andou sobre o mar. Pela fé eu posso ver agora o agir de Deus. Já posso contemplar Deus operar milagres, vidas sendo restauradas pelo poder de Deus. Toda a enfermidade agora eu ordeno cai por terra. Se dão operar do mestre aqui neste lugar. Muitos estão perguntando quem é este homem. Eu vou lhe falar. Aleluias, glória a Deus. Pela fé podemos ver o agir de Deus. Aleluia. Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus. Pela fé. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, meu pastor, bom dia. Vou só tomar um pouquinho pra cá, pronto. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo. Um dia abençoado e é pela fé. É pela fé que nós cremos que o nosso Deus está fazendo um milagre. E onde Deus chega, algo acontece. Mas nós sabemos nessa manhã o que você está pedindo. Mas o nosso Deus já está chegando com providência. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sinara Fernandes cantando O Homem dos Milagres já está presente aqui. Aleluia. Muito bem, amados, queridos, nós queremos pedir a você para se inscrever aqui no canal, para compartilhar esta mensagem, esta oração da manhã. É muito importante para muitas pessoas. Hoje, amor, nós vamos falar sobre o Jesus que cura. Sabe por quê, irmãos? Às vezes eu fico pensando assim: Deus, o mundo doente como o mundo está. Verdade. Quer ver? Medite aí comigo. Deixa o Espírito Santo falar no seu coração. O mundo doente como ele está, com tantas doenças diferentes, com essa pandemia que gerou uma série de doenças, as pessoas que tiveram Covid, elas ficaram com sequelas, as mais diversas possíveis. Aí já vinha já com todas aquelas outras pandemias que existiam que a gente nem imaginava. De repente está todo mundo aí, morreu de repente, morreu isso, morreu. E as doenças assim, o que é que nós podemos imaginar? Como é que você explica uma pessoa de idade, presta atenção, uma pessoa de idade cheia de morbidades, cheia de diabetes, pressão alta, as taxas tudo elevada, aquela pessoa que uma vida sedentária, aquela pessoa que certamente, pegando Covid, a família dizia: se papai pegar, se vovô pegar, se vovó pegar, se meu tio pegar, meu Deus, vai morrer. Aí de repente a pessoa, pá, pegou Covid. Aí todo mundo, pronto, meu Deus, pronto, acabou, você vai morrer, e as pessoas começaram a orar, e de repente essa pessoa não sentiu absolutamente nada, ou se sentiu, conseguiu passar pelo vale da sombra da morte, agarrado na mão de Jesus. É assim ou não é? Você já imaginou, se não fosse o poder de Deus para preservar vidas, quantas mortes a gente teria por dia no mundo? Epa, não tinha nem só cemitério para enterrar esse tanto de gente. Verdade. Porque há tanta doença, é tanta enfermidade, é tanta coisa, e Deus sustentando o povo dele, e Deus curando, e Deus abençoando, e Jesus operando milagres e maravilhas. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Um dos nomes de Deus é Jeová Rafá,
que significa o Senhor que sara. Aleluia! Ele é o médico dos médicos e não há nenhuma doença ou condição adversa que ele não possa resolver. Verdade, só ele. Deus também deu o dom de cura a muitas pessoas que curam pessoas para a glória do nome dele. Quantas pessoas não são curadas pelas nossas orações, pelas suas orações? Vamos para a palavra? Isaías 53, versículos 4 e 5, amor. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós o consideramos castigado por Deus atingido e afligido. Mas ele foi trapassado por causa das nossas transgressões. Foi esmagado por causa de nossas iniquidades. E o castigo que nos trouxe foi paz, a paz que estava sobre ele, e pelas suas feridas fomos curados. O castigo que nos traz a paz estava sobre Jesus. Jesus sofreu para nos dar paz. Jesus passou por todas as dores do Getsêmani, da cruz, do Calvário. Aleluia. Tudo para poder mostrar o seu amor por nós. A palavra de Deus diz que ele se fez de rico, poderoso, se fez pobre para nos alcançar. Ele desceu ao nosso nível. Ele veio com o Deus encarnado, aquele Deus que transformou-se em homem, o Emmanuel, o Deus conosco, para sentir as nossas dores, para viver as nossas necessidades e para ficar à nossa altura. Porque se Deus tivesse vindo apenas como um anjo, sabe, como aquele fantasma, você lembra dos discípulos no rio, lá no mar da Galileia? Quando Jesus caminhava sobre as águas, eles entraram em pavor. E eram pescadores profissionais. Nossa, é um fantasma. Ele não sabia. Jesus disse: calma, sou eu. Imagine se Deus viesse em toda a sua glória. Aleluia. Foi preciso Jesus se dispor da sua glória, se fazer homem, habitar entre nós, e colocou a sua vida entre dois parâmetros, uma manjedoura no seu nascimento e uma cruz na sua morte, para poder demonstrar para nós o amor dele. Aí você é forte. Aleluia. Jeremias 17:14. Cura-me, Senhor, e serei curado. Salva-me e serei salvo, pois tu és aquele a quem eu louvo. Aleluia. Aqui a palavra está dizendo: cura-me, Senhor, e serei curado. Salva-me e serei salvo. Eita glória. O Deus que nos salva é o Deus que está agora aqui conosco nesta mensagem, nesta oração da manhã. Salmo 107, versículo 5. Ele enviou a sua palavra e os curou e os livrou da morte. Quantas sepulturas, meu Deus, não foram fechadas durante essa pandemia, todos os dias. Os milagres de Deus acontecem todos os dias. Verdade. Em todas as partes. Deus curando através dos seus profetas, dos seus homens e mulheres que servem a Ele, das crianças. Nós temos relatos de crianças que orou e a pessoa foi curada. O poder de Deus. Aleluia. Revelado na inocência de uma criança. Mateus 10:8. Cure os enfermos, ressuscite os mortos, purifique os leprosos, expulse os demônios. Vocês receberão de graça e dei também de graça. Eita, olha. Aleluia. Aí a autoridade que Deus está dando a todo crente. Tem gente que acha que só ela pode orar, só ela pode usar o azeite. Não, meu irmão, curem os enfermos. Esse curem é para todos. Verdade. Ressuscitem é todos os mortos. Purifiquem os leprosos, expulsem os demônios. Quando ele disse: em meu nome expulsarão os demônios, e porão as mãos sobre os enfermos, eles Aleluia. Serão curados. É uma autoridade de Jesus Cristo dada a todo crente, todo crente. 1 Pedro 2:24. Ele mesmo levou em seu corpo os nossos pecados sobre o madeiro, a fim de que morrêssemos para os pecados e vivêssemos para a justiça, pois suas feridas vocês foram curados. Pelas feridas de Jesus Cristo nós fomos curados. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Tome posse dessa palavra hoje, você que está enfermo. Você que tem alguém na família que está enfermo. A gente sabe que tem muita gente com pessoas enfermas, preocupadas, sem saber nem o que fazer. Muitas pessoas que não têm recursos. Muitas pessoas que pensam: ah, se eu tivesse dinheiro,
Eu salvava a vida do meu pai, de algum ente querido, da minha mãe, do meu filho, sei lá, da minha esposa. Não. O dinheiro não salva. E ao mesmo tempo, quem tem não consegue salvar. Se dinheiro salvasse vida, esse povo rico, milionário, não tinha morrido nem. Não morria os parentes dele. Verdade. Né? Não morria. Eles, com todo o dinheiro, não conseguem salvar porque não tem poder para isso. Aí um pobrezinho, coitadinho, que não tem nada, Deus vai lá e cura. Por quê? Porque ele acredita. Por quê? Porque ele serve. Por quê? Porque ele obedece. Por quê? Porque ele sabe que Deus cura. Ele sabe e deposita a sua fé naquele que tem todo o poder. Êxodo capítulo 15, versículo 26. Diz-lhes: se vocês derem atenção ao Senhor, o seu Deus, e fizerem o que Ele aprova, se derem ouvido aos seus mandamentos e obedecerem a todos os seus decretos, não trarei sobre vocês nenhuma das doenças que eu trouxe sobre os egípcios, pois eu sou o Senhor que os cura. Ah, aleluia. Jeová Rafa, o Deus que nos cura. Aleluia, verdade, Senhor. Salmo 30, versículo 2. Senhor meu Deus, a ti clamei por socorro e tu me curaste. Oh Deus, esta manhã, aleluia, nós estamos aqui, Deus. Também em qualquer horário que teus filhos estejam assistindo, pedindo restauração de saúde. Jeremias 33, 6. Todavia trarei restauração e cura para ela. Curarei o meu povo e lhe darei muitas prosperidades e segurança. Louvado seja, aleluia, o nome de Jesus. Olha aqui, nós temos que entender, irmãos, que muitas vezes a gente tem a palavra de Deus ao nosso dispor e não fazemos uso dela. Verdade. É como alguém que tem uma carteirinha para entrar em algum lugar, não anda com a carteirinha, chega lá, é barrado. Porque está sem a carteira. Cadê? Não, doutor. Você vai no caixa eletrônico no banco buscar um dinheiro para comprar pão, comprar qualquer coisa para sua família. Se você não levar o cartão, não saca o dinheiro. O cartão para o crente é o quê? Minha fé, a sua fé. Se eu creio, ele vai fazer. Sem fé é impossível agradar a Deus. O meu justo viverá da fé, e se ele recuar, não há alegria na minha alma por ele. Louvado seja Deus. Vamos ver aqui Mateus 9:35. Jesus ia passando por toda a cidade e os povoados, ensinando nas sinagogas, pregando as boas novas do reino e curando todas as enfermidades e doenças. Louvado seja Deus. Grande, aleluia, e poderoso é o nosso Deus. Nós vamos agora orar, e na nossa oração nós vamos orar por cura hoje, eu e a pastora Jossana. Aleluia. Vamos orar pela sua vida, pela vida da sua família. Vamos orar pelos enfermos, pessoas que estão em casa e doentes. E eu sei que até pessoas que estão sem saber o que fazer, porque tem muitas pessoas que estão com doenças que são espirituais, irmãos. É, pessoas que sofrem, vai em tudo que é médico e não encontra. Não encontra nada que possa curá-las. O que é que acontece com isso, pastor? Elas estão indo ao médico, mas o médico não sei o que é que você tem. Pedi os exames e não consegui constatar nada. É como se você não tivesse doença. Mas eu estou sentindo, mas eu estou sofrendo. E o que é que está acontecendo? Pois é, nós vamos orar e falar com aquele que tem um poder para curar agora. Ore comigo, igreja. Ore com a pastora Jossanete. Aleluia. Vamos orar e vamos pedir cura. Vamos pedir cura para Deus. Vamos dizer para Deus assim: Pai, nós reconhecemos, nós sabemos, nós cremos, Pai, que há enfermidades que só o Senhor cura, Pai. Enfermidades na alma, enfermidades no corpo, enfermidades que são frutos de uma mente doentia. As enfermidades, Pai, como a depressão, como a ansiedade, como o mal do pânico. A enfermidade, Deus, que traz aquela doença nervosa, que toda pessoa fica doente. As enfermidades emocionais, as pessoas que não podem ter raiva, que sobe a pressão, sobe a diabetes. As pessoas que não podem ter contrariedade, Deus, as famosas enfermidades, sim, emocionais. Pai, também tem as enfermidades espirituais. Pai, pessoas que creem que fizeram trabalho de macumba, pessoas que creem que fizeram qualquer magia negra. Mas Deus, a tua palavra diz que tu és, sim, o Deus, Pai, que liberta. Aleluia. Tu és o Jeová Rafa, o Deus que cura.
E neste momento nós estamos aqui clamando, orando a Ti, pedindo cura para o Teu povo, Deus. Pedindo, Deus, que o Senhor cure até aquelas enfermidades que há muito tempo Teus filhos e filhas vêm procurando saída na medicina e não encontram. Muitos estão de médico em médico, como a mulher do fluxo de sangue que gastou tudo o que tinha. Mas bastou tão somente tocar na orla dos Teus vestidos e foi curada. E nós estamos aqui dizendo, Senhor, leva as mãos dos Teus filhos e filhas à orla do Teu vestido. Deixa, Deus, que sejam tocados, curados pelo Teu Santo Espírito, que sejam revestidos, Deus, do Teu imenso e grandioso poder. Paizinho querido, Deus amado, o nosso pedido, Paizinho, é para que haja manifestação do Teu grande e imenso poder. É para que o Senhor faça maravilhas, meu Pai. Deus, eu sei, Deus, que o Senhor tem prazer em curar. Aleluia. O Senhor tem prazer em sarar o Teu povo, Deus. E eu estou pedindo aqui, mas minha esposa, mas todos esses irmãos e irmãs que oram conosco no Brasil e no mundo, nós estamos pedindo em nome de Jesus Cristo. Em Teu nome, Senhor. E nós estamos debaixo de uma palavra do Teu Filho amado Jesus. Senhor. O Senhor Jesus. Faz assim. Nosso Senhor e Salvador, Ele disse, tudo o que pedires em meu nome eu te darei, para que o Pai seja glorificado no Filho. E nós estamos pedindo em nome de Jesus. Cura Teu povo agora, Jesus. Tu és o Deus que pode curar todos ao mesmo tempo. Tu és o Deus que pode fazer milagres e maravilhas. E nós estamos aqui clamando e pedindo, Pai. Ô, Paizinho querido. Faz assim. Ô, Pai amado. Ô, Pai santo. Ô, Pai grandioso, Pai glorioso. Estende agora a Tua mão santa, a Tua mão soberana, a Tua mão poderosa sobre a vida dos Teus filhos que estão acamados nesse leito, aqueles que estão andando com dificuldades, com dores nos ossos, nos músculos, nas articulações. Aqueles que estão, Deus, com problemas na coluna. Aqueles que estão sofrendo, Papai, com doenças dentro de si, não sabe o que é. Mas Tu sabes. E nós sabemos que o Senhor tem o poder para curar. Então visita agora o Teu povo, Deus, com cura. Visita o Teu povo, Deus, estendendo a Tua mão santa, a Tua mão gloriosa, a Tua mão poderosa sobre a vida de todos. Curando, livrando, Senhor, erguendo, meu Pai. Deus, nesta oração também nós queremos pedir portas abertas. As portas de empregos, as oportunidades para Teus filhos e filhas que têm pequenos, médios e grandes negócios. O desenvolvimento das suas vendas, das suas empresas. Queremos pedir que o Senhor dê estratégia para Teus filhos vencerem, Pai. É, Paizinho, faz assim. Todas as dificuldades, Papaizinho. Socorre Teus filhos, Tuas filhas. Livra-os, Deus, da tristeza profunda, do fracasso, do sentimento de derrota. Pai, eu posso dizer no nome de Jesus, eu creio. Eu creio que depois desta oração a história vai mudar. Aleluia. Eu creio, meu Deus, porque eu sei o Deus que eu sirvo. Eu sei o Deus que eu sirvo. Eu sei o Deus que eu creio. Eu sei, Deus, do que o Senhor é capaz. Eu sei do Teu imenso poder, Deus, para honrar o Teu povo, para derramar do Teu Santo Espírito sobre a vida do Teu povo, para alegrar o coração do Teu povo, para dar vitória ao Teu povo. Então, Pai querido, estende agora a Tua mão santa, a Tua mão poderosa, e dá vitória ao Teu povo, Deus, em todo o Senhor na vida, Pai, em todas as áreas. É o que nós pedimos, Deus. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que têm ajudado Tua obra a prosseguir. Ajuda, Pai. Sim, Senhor. Ajuda, Deus. Os que têm votos e propósitos, atende suas orações. E abençoa poderosamente todos. No nome santo e poderoso do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glórias a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Oração forte, oração poderosa para o mover de Deus na sua vida. Muito bem, amados, queridos, daqui a pouco o pastor Gabriel Batley, o Bom Dia Jesus, logo depois o pastor Chico Chagas, a pastora Ângela, com o culto no ar, com a permissão de Deus. E compartilhe, inscreva-se no canal. Pá! Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus, apaixonado por vocês.
beijo nas nossas ovelhinhas. Arranje mais inscritos para o canal, nos ajude a fazer a obra de Deus, e a recompensa é nossa pelo sangue de Jesus. Um abraço para a irmã Iraci Isidório Prado, lá da cidade de Santa Rosa de Viterbo. E todos, né, que já estavam conosco nessa manhã. E também já que está dando abraço para todos, para nosso casal abençoado que mandou também mais presentes, né, pastor? Mandaram roupas aí, novas, né? E assim também mandou. Morena. Que vai se ver para os moradores de rua. Muitas roupas. Morena Costa e Rayon. Rayon. Lá de Cruz das Almas, na Bahia. Isso. Deus abençoe vocês, Deus abençoe todos que têm nos ajudado a fazer a obra. De cama, toalha. Que Deus abençoe a cada um que tem colaborado com essa obra, que essa obra é do coração. Um abraço para a irmã Jessiane, irmão Márcio e todos que trabalham na G&M Doces e Salgados. Já estão lá tomando café, viu? Maurício, nós vamos terminar aqui e correr para tomar café. É. Em nome de Jesus. Beijo! Deus abençoe. Até daqui a pouco.